Vambora, vamos de novo, eu tô aqui. Harry Styles é amigo do cara aqui, eles estão se juntando pra me comer. Vem, deixa, vem daqui, eu tô pequenininho, cara, eu não posso fazer nada, eu tô fudido. Da mãe, tio, quase me comeu. Vocês estão onde? Eu tô fudido, eu tô morto, viado. Eu tô aqui pegando de perebinha, porque tá merda. Perebinha. Eu tô aqui de pare é foda, os malucos vão fazer. O cara me ajudou aqui, ó. Você quer comer mais um, grande? Eu tô com o Doctor aqui, ó. Ah, o André aqui. Caralho, tô no meio aqui do vagabundo. Ô, Doc, tem gente me perseguindo aqui, ó. Ó o Bruno aqui, ó. Aí, Bruno pegou. Aqui. Quero fagocitar esse filho da puta aqui, não consigo. Fagocita, Bruno, vai lá, fagocita. Fagocita. Vou fagocitar só um pedacinho. Vai lá, Bruno. Nossa, pelo menos eu tô laranja agora. Ó, o... Fudeu, ele vai se engolir aí, DJ. Olha lá, ai, fudeu. Fudeu, corre. Ah, porra. Vai, corre, Bruno. DJ, fudeu. Eu só posso observar, Bruno, eu tô muito pequeno. Eu tô tentando crescer aqui, mas tá foda, não dá. Eu não posso te ajudar. Tu acha que eu consigo comer o Bradley ali? Nem vi, peraí. Ali, ó. Mas se você pedir com carinho, você consegue qualquer coisa, cara. É. Parece aquelas conversas de bar, né? Lembra aquele cara tá bom, ali? Tá bom, tá lá, Bruno, vamos lá. Tá, conseguiu... De bro, isso que é importante. De bro, sai de cara. Tô aqui em volta, eu vi o Bruno beijinho em homenagem. Pelo amor de Deus, fala onde vocês estão. Homenagem? Oh, yeah. Eu não sei onde eu tô, cara. Cara, tem GPS aqui por acaso? Aqui, ó. Mas do outro lado de várias bolinhas coloridas aqui. Cuidado aí, Diego. Caralho, tem um gigante aqui, mano. Ele não tá nem interessado em mim, velho. Qual o planeta Terra? Me come, DJ. E aí, Diego, tudo bem? Ué. E aí, calma come aí. Esse maluco ali, vamos comer esse maluco aqui. Não dá. O Bruno, aqui o maluco aqui. O Bruno aqui. Porra, vou enfrentar esse culo aí. Caralho, cuidado culo com o peso aí. Ai, ele pode... Ai, matou, filha da puta! Esse duplicou me matou. Viado. Aí joga muito viciante, nice. Maluco, na moral. Nice. Caraca, quase que o Cucu me acerta com alguém que dama. Nossa. O Cucu. Quero comer o câncer. E o Freeza. O meu tumor. Mas é claro. A minha arte. Ah, você tá grandão, Bruno, mais obedos? Não, tô de leve. Tô com 2.000 de score. Caraca, Bruno. É porque a score não diminui mesmo se você... Ah, o cara se doou pra mim, eu tô obrigado aí. Eu tô divertido, pô. Não, mesmo se você perder, assim, YouTube alguém te comer, você continua. Ah, tá. Pô, o H-YouTube tá pequenininho de novo. Não, deve ser só um pedaço dele, cuidado. Moleque, esse maluco, o Tima 9, ele tá muito grande, ele se dividiu pra caralho aqui. E a caixota maior... Olha o Doctor, olha o Doctor. Oi, é. Qual, comeu pequenininho? Comeu um aí. Vamos lá, tô aqui comendo. Cuidado a Dona Petrona aqui. Eu vou ter azul. Quer ajuda? Quer ajuda pra você comer a Dona Petrona? Não, peraí, ela tá vindo atrás de mim. Eu vou fugir com você. É. Ah, ela já foi. O negócio é se dividir, cara. A gente tá dormindo com esse negócio de se dividir. A gente tem que se dividir melhor. Ó, a Dona Petrona quer me comer. Não. Ô, André, vai pra perto dela que eu tá com o meu e você. Mas deixa ela bem perto. Ó, tô entre... Vai. Calma aí. Você acha que já dá? Não. Ela perdeu interesse. Tá, volta lá. Perdeu interesse. Ou ela... Ai, tá legando. Merda. Não, volta. Merda. Caralho, tá legando. Ai, a Cia vai me pegar. Sempre tem Cia também, né, cara? É, sempre tem Cia, NASA, Obama, Dilma. Volta. Eu tô conseguindo comer nada, cara. Eu tô... Eu também, eu tô uma hora aqui sem comer ninguém. Tô virgão, velho. Tô virgão. Tô, André, vou dividir aí. Ah, não, só quando... Calma. A lua aqui. Ah, cara, a lua me traiu. Olha o DJ aqui. Fala que eu. Essa piada aí uma hora. Tá segurando, desde que vi que tinha a lua ali. É. Eita, rapaz. Ih, rapaz. Aí, vamos ser... Aí, a gente tá junto aí, ó. Vem pra cá. Caralho, eu só tô comendo a porra do cara, o Agar e o YouTube tá pequenininho. Meu Deus, tá todo mundo aqui, meu Deus. Sai daqui. Agora tu se fudeu. Não, ele tá em quarto ainda, tá pequenininho não. Vem, Doctor, vem comigo. Não, esse é o Agar e o YouTube 2. Vem pra cá. Ai. Rapaz, tem dois, DJ. Não, entendi. Cacete, tô de... Nossa, a gente tá debrando todo mundo aqui, Doctor. Cadê o Bruno, DJ? Eu tô solitário aqui. Caraca, tá grandão. Ó, o negócio é dividir, aí eu... O negócio? Não, sai. Aí, Ana... Que porra, isso? Como nós... O maluco comeu o time inteiro, cara, viado. Cara, comeu vocês todos, cara. O maluco comeu o time inteiro. Eu, o André e o Me Come DJ. Que merda, hein. Bruno, tá sai daqui, eu, tá, né? Franco. Tô aqui tentando comer o cara aqui. Comi o piroca e pepeca, hein? Comi piroca e pepeca. Guloso, hein? Guloso. Comeu toda vez. Guloso total. Chupem-me. Vem aqui, ué. Chega pertinho.
Opa, opa, quase aí me debrou no final. Caraca, essa cia, puta que pariu. Cuidado aqui, tem gente de amiga, tem gente de amizadezinha aí, hein, tô vendo isso. É, mano, ó o galo cego tá aqui. Galo cego, galo tá, cego aí? Tá aí? Gostei. Galo cego. Tá, ele tá buscando alimento. Deve ser o Igor. Ah, mas isso. Não, nada a ver, irmão. Eu não como ninguém, só pego essas pedrinhas aqui, só os alimentos, minha amor. Eu nunca te como, eu te alugo. Porra, eu te alugo. Falar que o servidor tá muito. Tá muito crowd, cara. Tá muito lotado. Mano, eu tô pequenininho, o cara é gigante. Assim, não, meu Deus. Divide pra mim. Mas às vezes tá mais vazio, às vezes tá mais vazio. Porra, sempre quando eu entro aqui tá assim essa loucura, vagabundo querendo comer o outro, desesperado. Esse filho da puta gigante, Jenkito. Caralho, eu não como ninguém, porra! Calma, Bruno, calma. Ó, André aqui, aí, André, tô aqui, ó. Opa, e aí, beleza? E aí, calma aí, deixa eu te dar uns bagulhinhos aqui. Calma aí, vem cá, cara, vem cá, gruda aqui. Eita! Amor demais. Valeu. Ó o Doctor aqui, Doctor. Que filho da puta. Cuidado aí, cuidado aí, cuidado aí. Cadê eu? Não tô vendo vocês. Vai pra baixo, que... vai pra baixo, Doctor. Me dá nada. Ah, cara, mataram o André, porra. Me dá nada não, porra. Me dá nada. Eu vou atrair os caras e você corre. Aí, vem aqui pro canto direito inferior. Tá bom, por favor. Olha o tal do JR. Você vai fazer troquinha aí, cara? Troca. Não, eu quero comer um filho da puta aqui, sendo que ele tá se escondendo atrás do vírus, tá ligado? Agora fodeu que chegou um grandão, não, agora deixa. Qual é, Doctor? Caralho, tu passou dentro do vírus? É, do tamanho tá bom ainda. Não, quando você é pequeno, dá pra passar por dentro. Entendi. Sabia, não. Só quando você tá maior do que o vírus. Culo com queso. Tá bom. Ó, o The Dog querendo pegar o Doctor na malícia, na negativa. Nossa, tem um cara ali. Cara, tem um gigantesco aqui. Nossa! Sobe, sobe, Doctor, mete pé. Ih, meu travou, filha da puta. Voltou. Cuidado, toba peludo ali, segura. Sobe, aí o colo quente. Ah, o culo com queso me comeu. Toba peludo é o nome do cara. Eita, tem outro gigantesco aqui, cuidado, vem. Moleque, esse HR YouTube 2 não vai sair nunca do primeiro lugar, ele tá muito enorme. André, você tá carinho vírus nele. Caralho, tem um gigante vindo aqui por baixo, hein, Doctor. Eita. Ah, não! Ui, quase ele errou! Errou, Praxis! De Bray! Ele tentou me comer, se fudeu. Eita. Nossa. Caralho, cuidado, hein. Nossa, quase. Quase que esse nome esquisito aí te comeu, Doctor. Quase, rapaz. Moleque, o HRTube é um continente, viado. É enorme, moleque. É. Tá muito enorme. Tá gigante o bagulho. Planeta. Tô subindo aqui, Doctor. Tô pegando aqui os negócios. Ah, tá, tô indo aí também. Cuidado aí, Alcico. Cuidado com a Cia. Cuidado, Diga. Cuidado, ali é foda. Cia tá grande, ali é foda. Ali o bagulho tá doido. Os caras tão se fagocitando lá. Tá fagocitando pro outro, ali tá foda. Ó, André, e aí, André? Que e aí, chegamos de novo. Vamos lá. Todo mundo aqui. Vai. Luiz, lá. Ah, não, ele. Que safado. Ah, me come. Bruno foi. Faleceu. Cuidado aí, Doctor. Puta, cara. Pô, moleque, de pare é foda. Os malucos são muito gulosos. Amo a Diego. A Diego? Ih, rapaz. É bicha? É bicha. Oh, e aí engoliu o cara aqui, me dividi, fagocitei aqui? Lambando. Como é que eu faço pra me juntar? Não tem dá. Que esperar. Espera. DJ, tenta atacar um pouco pra mim que eu te como e depois te devolvo. Opa! Que loucura. Que loucura, Doctor. Não, mas tá calma assim, que tem cara... Olha eu buscando Serguei. Ô, toma peludo, você enfia o dedo nesse seu cu, filho da puta. Você toma peludo que te comeu? Meu. Sai daí, DJ. Caralho, tá foda aqui. Ele é um merda, que ele se dividiu pra comer a porrinha que sou eu, tá ligado? Tô mini aqui. Pode tacar, DJ, com W. Ah, não, caralho. Você já vai se juntar, Já? Como é que você sabe? Eu já tá com... Ah, não, me pegaram, filha da puta! Esse nome não tá dando certo, filha da puta!